Não, quando dá enchente assim, é certo, é só pegar. Fizemos filé. Daí o filézinho ali, mas deixamos ele sem espinho, sem nada. Enche assim, é bom que é fatura de peixe, né? Não, tem. Bora, bora aqui na região que não é só interesse. Maré, maré, desce, sobe, maré, maré, sobe, desce, maré.